vamos lá. O tanque não está tão cheio como poderia estar, né? Mas vai dar tudo certo. Chega mais à frente, José. Bem à frente. Porque você aceita Jesus como Salvador de sua vida. Abandona o pecado e reconhece Jesus como Senhor e seu Salvador. E nessa noite, para o perdão dos seus pecados, como ministro do Evangelho, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Dá para enxergar a galera aí? Dá para ver um telhado assim? Gravadores, querem chegar aqui pertinho? Isso, já fiquem com o lenço na mão, né? Eles têm uma saudação toda especial, os gravadores, que eles fazem nesses momentos, né? E esse clube aqui é um clube especial porque eles têm um cachorro desbravador também, o Totó, né? Só que como ele não passou na prova ainda de lenço, ele não pôde ser investido, não é assim? Aí não deu certo ainda, né? Mas vai dar. Rayane, diante de todas essas pessoas e dos desbravadores que aqui estão, você dá um testemunho de que aceita Jesus como seu Salvador. E para o perdão dos seus pecados, para o novo nascimento em Cristo Jesus, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom, antes, talvez antes do batismo, já que a água está geladinha, ela vai dar uma tremidinha. Os gravadores têm o pin de batismo. Eu convido então o Andrei. O Andrei vai colocar nela esse pin. Ele é o símbolo dessa decisão, Rayane, que você vai estar recebendo agora, tá bom? Graças a Deus esteja com essa família.